Trolei minha avó com o som da trombeta. É o arrebatamento, é o apocalipse, está escrito na Bíblia. Leva. Estou preparada, Senhor. Agora eu estou preparada, Senhor. Pode me levar de verdade. Estou sentindo que está vindo isso do céu. Será que eu estou no céu já? Eu não quero ir já, me deixa mais pouquinho. Eu estou muito nova para morrer. Nossa Senhora dos Novinhos, me deixa eu ficar mais um pouco. Eu ainda não conheci o que